Revelio. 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 Pelo jeito, eu vou ter que me apresentar. Ah, olá! Ela não é magnífica? É a sua coruja? Eu não sei de quem é. Provavelmente de alguém da Lufa-Lufa. Mas as corujas escolhem com quem querem ficar. Espere, foi você quem chegou agora no quinto ano. Fez uma entrada e tanto. Não consigo me imaginar no centro de toda aquela atenção. Principalmente com todo mundo querendo ver o quanto você já sabe. Não me preocupo com isso. Sei que vou ficar bem. Mesmo assim, isso é bem incomum. Você deve estar se sentindo... fora de lugar. Mas é claro que logo você vai mostrar o seu valor na Lufa-Lufa com trabalho duro. Eu também sou assim, sabe? Mas às vezes eu acho que eu devia ter ido pra Corvinal. Tenho uma inteligência notável. Pelo menos é o que sempre me dizem. A propósito, me chamo Lenora. Lenora Everly. Eu não quero te atrasar. Você tem muito o que fazer. Você acha mesmo que devia ser da Corvinal? Bom, meus irmãos eram de lá. Agora trabalham no Ministério. Acho que a inteligência está no nosso sangue.
Minha tia era da Grifinória, mas eu e ela tínhamos muito em comum. Determinação, bravura, audácia. O velho chapéu seletor tinha opções de sobra comigo. Foi um prazer te conhecer, Eleonora. É claro. Adieu. Velho. Velho! Estou com medo do meu nome de transfiguração. Ah, tio, você não costuma agir assim. Tem algo errado. Ah, olá! Chegou na Lufa-Lufa agora, né? Muito prazer. Sou a Adelaide. O prazer é todo meu. Está tudo bem? Ah, sim. Estou só um pouco distraída. Recebi uma carta do meu tio. É, me diz uma coisa. Estão circulando alguns boatos. É verdade mesmo que um dragão quase te engoliu? Se não se importa, prefiro esquecer o que aconteceu. Ah, nossa. Deve ter sido horrível. Quer dizer, é óbvio que foi. Eu ficaria aterrorizada. Sinto muito. Enfim, você deve ter muito o que fazer. Espero que seu primeiro dia seja fantástico. Tem certeza que tá tudo bem com seu tio? Ah, sim. Ele tá sempre ocupado, viajando ao trabalho. Deve ter escrito com pressa. Nada com o que se preocupar. Agradeço, Adelaide. A gente se vê. É claro. E boa sorte. Eu gostava de transfiguração, mas agora está ficando complicado demais. Detestei aprender desaparecimento. Nunca tive notas tão ruins. Uma pessoa maldosa transfigurou minha prima em rato ano passado. Levou horas para fazê-la sair debaixo da cama. O Arthur pegou você. Tudo bem? Não precisa ter medo, gatinho. Eu não alcanço! Rápido, ele foi por ali. Tomara que consigam apanhar ele. Se até os alunos se perdem no castelo, imagine um gato. Sei que você vai achar o caminho sem problemas. Quer dizer, no começo parece complicado. Eu ainda me perco às vezes. A propósito, boas-vindas à Lufa-Lufa. É um prazer ter você na nossa casa. Sou o Arthur. Agradeço. Muito prazer. Aquele gato é seu? Não. Acho que é de alguém do primeiro ano. Infelizmente, não tenho nenhum bichinho. Minha mãe não gosta muito deles, principalmente dos mágicos. Ah, que pena. Eu acho as criaturas mágicas incríveis. Isso é o melhor de Hogwarts. Pelúcios, besouros da melancolia, tronquilhos. Eu pensava que eles só existiam nos livros. Uma vez meu pai levou um pufoso pra casa. Minha mãe ficou uma fera. Enfim. Vou conferir se os alunos do primeiro ano pegaram um gato. Não quero que eles se atrasem no primeiro dia.
Você já teve algum animal de estimação, Arthur? Não. Minha mãe é trouxa. E assim que o pufoso do meu pai enfiou a língua no nariz dela, ele voltou direto pra loja. Foi um prazer, Arthur. E boa sorte na busca pelo gato. Obrigado. Tente não se perder no castelo também. A novidade da Lufa-Lufa já acordou? A professora Weasley está esperando fora da sala comunal. Bom dia! Já está tudo pronto para o seu primeiro dia em Hogwarts? Sonho com esse dia há muito tempo. Não acredito que eu tô aqui. Bom, e agora está aqui. Aproveite ao máximo. O primeiro dia em Hogwarts é único. Diante da sua situação particular de entrar diretamente no quinto ano, você terá que acompanhar seus colegas e não ficar para trás. Principalmente porque vai precisar terminar seus nomes no fim do ano. Nomes? Nomes? Sim, suas provas de níveis ordinários em magia. Elas determinarão que tipo de carreira poderá seguir quando sair daqui. Depois de conversar com o diretor e com o Departamento de Educação Mágica no Ministério, elaboramos uma coisa extraordinária para garantir o seu sucesso. Aqui está você. O que é isso? É um guia de campo do mundo bruxo. Ele vai ajudar você a acompanhar seu aprendizado para dominar o que se espera de alguém do quinto ano. Seria uma boa ideia tirar todo o proveito desse recurso extremamente valioso. Agradeço, professora. Mas como assim ele vai rastrear o meu aprendizado? Talvez suas dúvidas sejam respondidas na prática. Venha comigo, vamos fazer um teste. Por aqui. O guia vai te dar oportunidades de praticar sua magia e aprender sobre a história dos bruxos. Eu teria adorado um guia de campo na minha época de estudante. O guia também vai te ensinar a ficar alerta e prestar atenção ao seu entorno. Perto de mim! Lance Revelio nele e veja o que o guia tem a dizer. Revelio! Inteligente, não? Fique de olhos abertos para outras oportunidades como essa, dentro e fora do castelo. Ah, bem na hora. Ocasião perfeita para te mostrar como usar as chamas de flu para viajar mais rápido. Seu guia de campo contém um mapa do castelo.
Abra-o e encontre o salão central. Enfim, chegamos. E que economia de tempo! Essas escadas levam direto ao salão central. Revelio! Pode chegar mais rápido a vários lugares a partir do salão central. Tem sempre alguma coisa acontecendo aqui, é o coração da colmeia. Nossa estação King's Cross, por assim dizer. Isso é tudo por enquanto. Você deve participar das aulas de feitiços e defesa contra as artes das trevas hoje. E gostaria que fosse até Hogsmeade o quanto antes, para repor os suprimentos que perdeu no caminho até aqui. O que aprenderei na aula de feitiços? Exatamente o que se espera. Magias, feitiços, azarações, tudo muito útil. Acho que vai gostar do professor Ronin. Ele é um bruxo esperto, divertido e um professor talentoso. Pode me contar mais sobre a aula de defesa contra as artes das trevas? Defesa contra as artes das trevas, como o nome sugere, ensina como se defender contra o mal que espreita além dessas paredes. Dominar defesa contra as artes das trevas é pré-requisito para quem deseja se tornar auror. Temos sorte de ter a talentosíssima professora Hackett para ensinar essa disciplina aos alunos. A senhora disse Hogsmeade, professora? Hogsmeade é a única aldeia só de bruxos na Grã-Bretanha e abriga diversas lojas e bares. Você poderá encontrar todo o material escolar que precisa em Hogsmeade. Creio também que você aproveitará algumas cervejas amanteigadas com os amigos em breve. Agradeço, professor Weasley. É muita coisa para o primeiro dia. Você tem muito que aprender. Seus professores aceitaram elaborar tarefas extras para você fora da sala de aula. Logo terá alcançado os outros alunos. A julgar pelo seu uso de revelio mais cedo, diria que o professor Fig conseguiu te ensinar o básico, pelo menos. Sim, professora. Ele não tem falado sobre os eventos que antecederam sua chegada. Especialmente o que aconteceu depois daquele terrível ataque de dragão. Suspeito que envolva mais do que uma mera busca por objetos e uma viagem até o castelo. Sinto muito, professora, mas não aconteceu nada além disso. O professor Fig disse algo muito parecido. Falando nele... Professor Fig, estávamos falando do senhor. Hã? Sim. Vejo que o senhor ensinou muito bem o básico sobre lançamento de feitiços à nova adição do quinto ano. Ah, receio não poder levar todo o crédito, professora. Para quem começou agora, parece ter uma rara aptidão para magia. Fico feliz em ver que chegaram bem. Com barcos e carruagens de Hogwarts em perfeitas condições, vocês escolheram o caminho de um dragão. Eu não diria que escolhi o caminho do dragão, professora. Infelizmente, parece que fomos escolhidos. Muito bem. Chega de conversa. Tenho uma aula para ministrar. Professor Fig, o senhor poderia explicar os detalhes do mapa do guia de campo? É claro. Obrigada. Boa sorte hoje. E lembre-se de usar seu guia de campo.
Ele será de grande ajuda. Ah, para mim também, já que vou utilizá-lo para monitorar o seu progresso. Sim, professora. Venha até a minha sala de aula depois de assistir às duas aulas de hoje e explicarei melhor as tarefas que mencionei. E talvez até enviar você a Hogsmeade para pegar os suprimentos.